E aí, rapaziada, pra vocês aqui, ó, um pepino aí que foi plantado recentemente, ó, que é cerca de uma semana, né, a bandeja aí, ó, o resultado dele. Aí pra vocês, ó, uns taimãozinhos aqui. Foi plantado na bandeja e depois na terra. Vou chegar bem pertinho pra vocês verem o resultado, hein, tamanho do pé, ó. É rendimento 100%, mil vezes plantar na bandeja e depois no solo do que já plantar direto no solo, que você tem perda com um bicho que pode comer semente. Ou a chuva pode enterrar sua cova, beleza?